Boa tarde aí, fim de tarde aí no nosso Taperuá, graças a Deus, as bênçãos de Deus aí, ó. Chuva no meu Taperuá, obrigado Senhor, pelas bênçãos das chuvas, aí ó, graças a Deus. Chuvinha boa, maravilhosa no nosso município, Taperuá. Tempo fechadão hoje para aquele clima. Taperuá diferente. Obrigado, Senhor. Muita chuva hoje aqui, fim de tarde, dia 4, sábado, 4 de junho de 2022. Tempo bonito aí, ó. Meu Taperuá. Olha a bica ali como tá bom, maravilhoso. Banho de chuva. Maravilhoso demais, uma chuvinha. Fim de tarde. Começando a todos aí, meus amigos. Deus é maravilhoso demais.